most colorful one, like a dream. You wake me up with a new white smile, and I know I'm truly alive. I wanna say. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Meu nome é Kézia Santos, moro aqui no Rio Grande do Norte e já irei dar início a mais um vídeo. No vídeo de hoje, pessoal, irei mostrar a vocês como eu limpo e organizo o meu refrigerador. É de uma forma simples, mas de uma forma que, para mim, fica lindo. Gente, eu já quero deixar aqui um forte abraço para minhas novas inscritas, a Isabel e a Heloísa. Um beijão no coração de vocês e também para todos vocês que me seguem. Sejam todos bem-vindos, assistam o vídeo até o finalzinho. E você que desceu aqui de paraquedas, já se inscreve no canal, deixa teu like, compartilha e não esquece de ativar o sininho das notificações. Gente, vamos para o vídeo. Pessoal, vou mostrar aqui bem rapidinho a vocês como é que eu organizo minha geladeira. Nesses refriline aqui, eu costumo colocar verdura, que tem cebola, e no outro cenoura, beterraba, batatinha, ali tomate, repolho, já deixei assim, já cortado para facilitar. Aqui coentro, nesses porta-metade, eu costumo colocar metade, né, da verdura. Aqui é limão. Aí nesse aqui tem margarina, porque eu costumo comprar aqueles potes grandes, aí eu divido. Nesse aqui tem goma. Aqui é maçã. Nesses outros aqui é fruta. Aqui tem morango. Aqui tem melancia. Aqui tem uva, melão. Aí Aqui tem mortadela que eu amo com pão. Aqui tem queijo. E aqui eu guardo alface. Nessa peça aqui, pessoal, vem uma gradezinha embaixo, mas aí eu coloco o papel toalha embaixo. Já higienizei e coloco o papel toalha em cima também. Pronto. Agora eu vou dar continuidade aqui e vou organizar minha geladeira. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wanna buy you, 'cause I can stay till the morning, stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together, and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Whenever you're around, whenever you're around. Is it too late to feel you? Is it too late to tell you about how much I'm sorry for the things I have done, for the things I never did? But I promise, dear, I'll never let you go. So don't let go, get close to me. Oh, don't let go, get close to me. My body's waiting for you, I know your body's been waiting too. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together, and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, yeah, whenever you're around. Whenever you're around. Whenever you're around, yeah. Whenever you're around. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm
starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you for so long. I met you in the to do. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you for so long. I met you in the that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I met you in the summer, when you left it was cold. Said we... Olha, pessoal, concluindo aqui, é assim que eu organizo minha geladeira. Gosto muito dessas peças transparentes, porque é melhor, né? De visualizar, de achar as coisas. Aqui atrás, ainda tem mais ali atrás. Nessa parte aqui da gaveta é onde fica a verdura, tá toda limpinha já, higienizada. Aí aqui do lado da porta, tudo limpinho. Hoje, pessoal, eu organizei somente essa parte de cima, que é do refrigerador. Deixei o freezer para outro dia. Outro dia eu vou mostrar a vocês como organizo meu freezer. Ok? Meus amores, chegando aqui para finalizar mais um vídeo. Muito grata primeiramente a Deus por essa oportunidade e também muito grata a todos vocês. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de deixar o seu like, de compartilhar e comentar, ok? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se o nosso Deus nos permitir. Tchau!